Bora mais uma, bora. Preciso continuar aprendendo sobre Free Fire. De novo isso, mãe? Eu tô jogando. Garoto, só responde. Tá bom, tá bom. O que é? Se socando em cima do bigolão. Isso aí eu juro que tinha dois caras batendo soco um contra o outro em cima do bigolão que eu te expliquei que é a chaminé da usina. Explica pra mim o que é engole ele. Isso aí é quando a gente tá rushando e a gente diz engole ele pra rushar mais rápido, entendeu? Vou abrir pra ele. Isso aí a gente diz quando a gente tá no cover e sai pro lado pra que ele atire e a gente atire nele. E o que é? Onitian! Ah, isso aí